vez que eu tava com contato com um banjo, no caso, começa a ter contato com punk, a gente acaba entendendo, se eu não acidente, como... Perde dinheiro. Acaba entendendo como uma coisa que se resume ao som, a dar rolé atrás de porrada e se cachorro e... Só que o que acontece... Muita vez a gente tem contato com outras coisas que ele pisava com os olhos, que o punk não se resume a isso, pelo menos a televisão não deve se resumir, até porque eu acho que o som é a melhor parte do que a gente faz ali. E realmente, a primeira vez que eu tive contato com o Cobra foi a maneira que eu pude entender o punk como uma questão de mudança, de tanto pessoal quanto grupal, fechando as questões ambientais. Sei lá, mas todo mundo que me conhece sabe que eu nunca não manjo de coisa espiritual, eu tenho que repúdio tudo que é espiritual, mas de alguma forma que dedicar isso à memória de alguém que morreu, sei lá. É? É. Vamos nessa? Quem morreu? Vamos nessa. Chico Jones. Ele já deixou o Chico Jones. Vocês viram a mulher maçã, velho? Ela botou os jogos com ele, né, cara? Filha da puta burra, tal da mulher maçã. E foi ele que tá fazendo uma terapia de tapa na cara pra crescer peito? Sério, sério! Toma isso, cara!